Começa a gravar para a gente dar início. Tá me ouvindo direitinho? Nítido? Então, olha só. Hoje, 2/8/2021, uma segunda-feira, nós vamos dar início à nossa aula de geografia, segundo semestre, não é? E eu quero começar com aquela imagem que você está vendo ali no quadro. Você está conseguindo ver direitinho aquela imagem ali no quadro? Aquelas argolas? Aquelas argolas ali, elas simbolizam o quê? Que tem vermelho, preto, azul, verde e amarelo. O que que elas simbolizam? Os arcos das Olimpíadas. Isso mesmo. Está simbolizando, é um símbolo das Olimpíadas, né? Que começou agora, recentemente. E qual é mesmo o local onde está sendo realizada as Olimpíadas? A China. Lá em Não, Tóquio. calma aí. Tóquio. Tóquio. Lá em Tóquio, né? Aí o que que acontece? Eu estou falando sobre isso, porque hoje, como é o nosso primeiro dia de aula, geralmente a gente vem abordando algum tema que possa incluir a disciplina junto com algo do que está acontecendo no momento. E aí, como que está muito forte, são as Olimpíadas, então eu trouxe as Olimpíadas para a gente falar um pouquinho. Aí eu vou fazer algumas comparações, tá? Eu trouxe algumas modalidades que são disputadas, né, digamos assim, lá nas Olimpíadas, para a gente poder fazer um comparativo com a nossa realidade, com a nossa vida, tá certo? Então, olha só, aqueles arcos ali, nós temos cinco cores, certo? Aquelas cores, elas simbolizam os continentes, tá? Aí nós temos a cor azul, ali, ó, a cor azul, que simboliza o continente europeu, que é a Europa, tá? O preto, que é o do meio, a África. O vermelho, as Américas, que é onde nós estamos localizados. O verde, a Oceania. E o amarelo, a Ásia. Então, cada arco daquele representa um continente, tá certo? E a gente sabe que os jogos, eles já começaram assim, que eles têm origem de muitos anos atrás. Muitos anos atrás. Onde na Grécia Antiga já era feito jogos, né, como disputa, né, como premiações, como lutas, eram usadas lutas, na verdade. Com o passar do tempo, foi aprimorando essas modalidades, e tem essas modalidades que a gente conhece hoje, que são inúmeras, né? Porque, na verdade, são mais de 200 países que participam das Olimpíadas. Então, você imagina quantas pessoas estão ali naquele momento, né, disputando uma medalha, uma premiação, e se prepararam por muito tempo. Aí nós temos aqui, ó, essa primeira imagem que eu vou te mostrar. Vou tirar aqui a fita. Nós temos essa primeira imagem. Ela está representando o que, essa primeira imagem? O que que você consegue visualizar? Está conseguindo ver direitinho, ó? Vê. O que você visualiza nela? Esses atletas, eles estão fazendo o quê? Eles estão jogando corrida. Eles estão correndo, né? Cada um querendo chegar primeiro, né? Mas o que eu quero dizer? Que essa corrida que eles estão aqui disputando uma medalha, porque o objetivo é ganhar uma medalha, não é?
Como para a gente também, o nosso objetivo é ganhar medalhas na nossa vida, mesmo sem a gente ser atleta profissional, o nosso objetivo na nossa vida é ganhar medalhas. E o que podem ser essas medalhas? O que você acha que essas medalhas elas podem representar para a gente na sua vida como criança, na sua vida como adolescente, como jovem, como homem futuramente? Como filho, O ouro significa o sol que brilha, né? como não entendi. O ouro é o significado do sol que brilha, né? Certo, tudo bem. Porque aqui a gente tem o ouro, a prata e o bronze, que são minerais, cada um com a sua importância, né? O ouro é o mais valioso, mas cada um deles tem a sua importância na colocação. Mas quando a gente está correndo, eu trago essa corrida das Olimpíadas como quando a gente corre atrás dos nossos sonhos. A gente não tem os nossos sonhos, não é? E para a gente conseguir os nossos sonhos, nós precisamos o quê? Correr. Como é que a gente corre atrás dos nossos sonhos? Lutar para conseguir. Você, como estudante, para conseguir tirar uma nota boa, como você sempre tira, você tem que correr. Como é que você corre para tirar nota boa? Estudando, assistindo às aulas, se empenhando, não é? Então, é uma maneira que nós trazemos da Olimpíada para a nossa vida, o correr, correr atrás dos nossos sonhos, para conseguir a nossa medalha. Que essa medalha ela possa ser um bom trabalho, uma boa vida profissional, ser feliz futuramente como adulto, com as suas conquistas profissionais, pessoais. Mas para a gente conseguir as medalhas, a gente precisa, ó, correr e correr bastante, correr muito, tá? Com relação ainda à corrida, que tipo de modalidade é essa? Vê. É uma corrida, mas é uma Obstáculos. corrida de obstáculos. Na nossa corrida diária, não é? Nós vamos ter também obstáculos. Nós não vamos ter obstáculos na nossa vida. Acordar cedo para assistir aula é um obstáculo. Porque muitas vezes a gente queria estar enroladinho na nossa cama. Então, você enfrenta os obstáculos, muitas vezes deixa de estar brincando ou jogando na internet, num joguinho, para poder estudar. É um obstáculo que você está pulando para chegar ao seu objetivo. Mas também para a gente correr, pular obstáculos, nós precisamos. O que isso aqui você visualiza? O futebol brasileiro. O futebol brasileiro. O futebol brasileiro, para conseguir chegar a uma medalha, ele precisa de quê? Que ele seja jogado em quê? Com pessoas. Com pessoas, em equipe, não é? Para eles conseguirem fazer com que essa bolinha chegue lá no gol, eles precisam um dos outros. Como nós também. Para que a gente possa chegar ao nosso objetivo, Trabalhar junto, né, tia? a gente precisa trabalhar junto. Sempre assim, ó. Um ajudando o outro. Cada um do seu jeitinho. Não é? Você tem a sua mamãe, o seu papai. Você tem irmãos? Tem irmãos, né? Você tem irmão. Eu tenho uma irmã. Uma irmã. A sua irmã. Todo mundo lhe ajudando e você ajudando todo mundo, a gente aqui na escola te ajudando também, você ajudando a gente, para que a gente possa ser assim, ó, unido para poder chegar juntos no seu objetivo, nos nossos objetivos. Mas também para a gente chegar junto aos nossos objetivos, além da gente correr, pular obstáculos, ter a ajuda dos amigos. Nós precisamos também, ó, deixa eu te mostrar essa outra imagem. Que modalidade é essa? Vê.
Corrida de cavalo. Corrida de cavalos ou com chamada também de hipismo. Para que esse atleta ele possa pular os obstáculos, porque a corrida de cavalo também tem obstáculos, né? Ele precisa de quê? De concentração e de confiança nele e no seu animal, no caso. E para a gente também conseguir os nossos objetivos, a gente precisa de concentração e precisa de confiança nos nossos amigos, nas pessoas que estão próximas a nós. E aí, juntando tudo isso, outras coisas que vão surgindo no decorrer da nossa vida, a gente consegue a nossa medalha. Que nem sempre a nossa medalha vai ser de ouro. Mas ela pode ser de prata, ela pode ser de bronze. E sendo qualquer uma delas, a gente vai ter a certeza de que a gente tentou, de que a gente conseguiu. E que naquele momento, embora eu não tenha recebido a de ouro, tenha recebido a de prata, que nessa classificação é a que tem menor valor, digamos assim. Mesmo recebendo a minha medalha de bronze, eu tenho que fazer com que ela seja a minha melhor medalha. Porque naquele momento ela é a minha melhor. Entendeu? Então, a mensagem das Olimpíadas, né? Trazendo para nós, que não somos atletas, né? Que a gente não é atleta, a gente é outro tipo de atleta, mas esses atletas para competir, a gente não, nós não somos. Mas trazendo isso para a nossa realidade, que a gente possa sempre correr atrás dos nossos objetivos, dos nossos sonhos, com todas as dificuldades que possam surgir, e que lá no finalzinho, no final da caminhada, a gente conquiste a nossa medalha. E também, se a gente não conseguir medalha nenhuma, não conseguir conquistar aquilo que a gente quer, mas a gente tentou. Porque também muitos ali. É, na Olimpíada não ganhou medalha nenhuma. Mas eles têm a certeza de que tentaram. Então já é uma premiação. Tá certo? Deu para captar? Tenho certeza que sim, né, Pedro? Então, olha só. Deixando as Olimpíadas e voltando para a nossa Olimpíada aqui, que é a nossa aula, nós vamos dar início ao nosso livro de geografia. Que vocês ainda não receberam o livro, mas que essa semana deve estar chegando, tá? Porque a previsão foi sexta e não chegou. Então, hoje, para o final da semana, deve estar chegando. A coordenação acredita que hoje ainda chega. Chegando, eles vão comunicar a vocês e vocês vêm buscar o livro. Tá bom? Então, olha só, você está conseguindo visualizar o livro aí direitinho na tela? Tá conseguindo visualizar? Então, olha só. Vem dizendo aí: alterações ambientais, tecnologia e paisagem. Aí nós temos algumas paisagens, nós temos um robô, né, que simboliza essa tecnologia. Nós temos a maquete, nós temos os nossos amiguinhos. E aqui vem dizendo assim, ó, são áreas bem comuns, assim, que a gente sempre consegue visualizar até no nosso, na nossa rotina, no nosso cotidiano. Diz assim, para começo de conversa, Urbano ganhou três convites para uma exposição que estava ocorrendo na cidade sobre alterações ambientais provocadas pelos seres humanos. Ele sabia que Massaru e Ida estavam pesquisando esse tema. Então, os convidou para acompanhá-lo. Os amigos ficaram muito felizes e empolgados com o convite. Assim que chegaram, viram uma maquete e um painel de fotos que chamou a atenção deles. Aí nós temos aí a nossa primeira perguntinha, tá? Essa nossa primeira pergunta, ele diz assim:
Observe a cena aqui e o que mais chamou sua atenção nessa cena. Então, o que que acontece? Quando o livro chegar, é quando você vai conseguir fazer essa atividade, tá? No manual, eu vou passar depois para vocês, algumas atividades que vão ser realizadas em casa. E outras a gente vai precisar realizar em sala de aula, certo? Como essa, por exemplo, porque a gente vai precisar do nosso livro, certo? Na segunda questão, ele diz assim: os meninos conversaram sobre o que provocou as alterações mostradas nas imagens. Quer falar? Só um minutinho, Pedro, rapidinho. Então. Sim. Então, o que acontece? Quando o livro chegar, é que vocês vão conseguir fazer essas atividades, tá certo? Aí diz assim na questão 2: os meninos conversaram sobre o que provocou as alterações mostradas nas imagens. Observe-as novamente e tente descobrir ao menos um dos motivos que contribuíram para as alterações mostradas na maquete, tá? Na terceira questão, na cena, de que forma a tecnologia é utilizada, ou seja, em quais situações? E a quarta, muitas vezes os recursos tecnológicos alteram o ambiente de forma negativa. Você conhece alguma dessas alterações? Observe novamente a cena de abertura e tente descobrir pelo menos uma delas. Então, olha só, essas questões, na verdade, é como eu falei anteriormente, a gente só vai conseguir fazer quando estiver com o nosso livro, tá? Aí, aqui na página seguinte, que é a página 4, tá conseguindo acompanhar, Pedro? Tá dando para acompanhar direitinho? Certo. Sim. Então, na página 4, ele vem dizendo assim: a tecnologia e a transformação das paisagens. Aí vem dizendo: Urbano Massaru e Ita observaram com atenção a maquete e o painel de fotos. Não imaginaram, desculpa, não imaginavam que tantos problemas ambientais poderiam surgir por causa das atividades realizadas pelos seres humanos. Ficaram impressionados quando o técnico, o robô, que o percebeu a exposição, começou a falar sobre esses problemas. Porque eles estavam nesse espaço, onde esse robôzinho é que conseguia falar e explicar para ele os problemas que a tecnologia fazia com a transformação da paisagem. Aí diz assim, esse robô: essa paisagem foi bastante transformada e muitos problemas ambientais surgiram. Por que você acha que esses problemas ambientais surgiram com essa transformação dessa imagem? O que que você entende, o que que você já conhece com relação aos problemas ambientais? E aí? Porque a gente sabe, por exemplo, ó, quando a gente olha para aquelas barreiras onde tem aquelas casas no alto, né? Não tem algumas casas que são construídas assim nas barreiras dos morros? Ali, muitas vezes aconteceu o quê? Tinha vegetação, tá? Tinha árvores. Tinha bananeiras, tinha vegetação do modo geral. E aí, por conta do crescimento urbano, né, descontrolado,
O que que aconteceu? Aquelas áreas foram desmatadas, ou seja, as pessoas tiraram aquela vegetação e construíram as casas nas barreiras. Quando vem o inverno, né, que é o período de chuvas, o que que acontece? Por aquele solo estar totalmente desmatado, tá? Sem essa vegetação, porque as raízes, elas infiltram, elas penetram ali naquele solo, impede com que aquele solo desça, tá? Porque aquele solo possa descer com a chuva, haver erosão. Mas no que saiu a vegetação e entrou as residências, aquele solo fica nu, fica descoberto, tá? E quando vem a chuva, acontece deslizamento. Aquele solo está solto. Então acontece deslizamento. E aí a cena que a gente sempre vê na televisão, as casas caindo, algumas pessoas muitas vezes perdendo a vida porque acabam sendo soterradas por aquele material, tá? Então essa tecnologia, essa transformação, quando ele fala que é esse tipo de transformação, tá? Nesse caso, uma transformação negativa, havendo um desmatamento e a erosão, tá? Nessa imagem aqui, deixa eu mostrar ela melhor para você. Quando ele fala aqui, ó, desmatamento é erosão, é justamente isso que eu estava falando. Muitas áreas são desmatadas na agricultura, pecuária, para construir casas. Por que desmatar não é bom para o ambiente? Justamente por isso que eu estava falando, tá? Aí diz assim, ó. Você saberia responder responder a pergunta do Urbano? Aí diz, técnico, né, que é o robozinho, apontou para a maquete aqui, e explicou que há vários séculos ocorre desmatamento e que essa prática não prejudica apenas o ambiente, mas também a sociedade. Leia a seguir alguns dos prejuízos causados pelo desmatamento. Então, olha só, o desmatamento, ele pode causar. Deixa eu subir aqui um pouquinho. O desmatamento, ele pode causar destruição das florestas, né? Que é quando ele destrói a floresta para criação de pasto, tá? Pode haver muitas espécies da fauna e da flora que perdem o seu habitat, porque com a queimada ou o desmatamento da floresta, esses animais vão para onde? Não é? Essas plantas, o que que acontece com elas? Nessa vegetação, não é? A vegetação acaba morrendo e alguns animais também ou se deslocam para outras áreas ou também acabam morrendo com esse desmatamento, tá? As comunidades tradicionais que vivem da caça e da pesca podem ficar sem condições de sobrevivência. Porque se há o desmatamento, já começa muitas vezes, dependendo da situação, a esse rio secar, a essa fonte secar, né? Ou a gente ser até soterrada mesmo, dependendo da situação. Então, essas pessoas que vivem da pesca, vão pescar da onde? Né? Porque às vezes, quando também não há o soterramento, existe o quê? A poluição, né? O solo fica desprotegido, o que pode levar à degradação, tanto deslizamento como o empobrecimento desse solo, impedindo às vezes com que essa vegetação possa ser renovada naturalmente. Aí tem aí no nosso glossário, degradação, destruição do solo por seu uso excessivo e sem cuidado. Tá certo? Porque o solo, dependendo da situação, ele sendo cultivado de maneira correta, ele pode ser reaproveitado, digamos assim, ser utilizado em outras culturas. Aí diz aqui, Urbano perguntou à técnica se essas conquistas eram mostradas na maquete. O robô disse que sim. E falou para os meninos procurarem nela onde esses problemas estavam ocorrendo. Então, quando chegar o livro, aí é quando a gente vai conseguir fazer a quinta, a sexta,
a sétima e a oitava questão, tá? Nessa imagem aqui ao lado, ó, diz assim: Tá, Rita e Urbano, que vinham pesquisando sobre esse assunto na internet, responderam ao mesmo tempo dizendo que se tratava da erosão. Eles fizeram questão de explicar esse processo. Então, olha só o que eles explicaram com relação à erosão. Eles disseram assim, deixa eu só dar uma olhadinha aqui até onde a gente foi. Eles disseram assim: a erosão é um processo que desagrega o solo, isto é, deixa o solto em grãos. Nos locais de onde esse material sai, como as encostas, em breve-se cortes do terreno, como mostrados na ilustração da página seguinte. Essa parte do solo que se solta pode ser levada pela chuva para outros locais. Aos poucos, o material vai sendo depositado em áreas mais baixas do terreno. Aí, olha só, nessa nona questão também a gente só vai conseguir, infelizmente, realizar quando tiver o nosso livro, tá? E eu vou, essa vai fazer parte da nossa atividade de casa que eu vou deixar para você anotar. Mas já já eu falo para você sobre a agenda, tá certo? E aí nós vamos para a página 10, porque tudo isso aqui é exercício, tá bom? Por isso que eu estou pulando, porque é exercício. A gente não vai conseguir falar agora. É, fazer agora. Aí vem dizendo assim: a tecnologia e o meio ambiente. Enquanto caminhavam pelas salas da exposição, Massaru, que entendia muito de tecnologia, explicou ao Urbano que as cidades são construídas com a ajuda de muitos recursos tecnológicos, como máquinas, veículos e até mesmo computadores para proteger as obras. O uso dessas tecnologias ajuda o homem a realizar grandes construções de maneira muito mais rápida quando comparado ao trabalho manual. Então, olha só, aí nós temos aqui, deixa eu colocar, deixa eu descer aqui um pouco. Nós temos uma atividade que vai falar sobre isso, sobre retirada de vegetação, sobre o afastamento, asfalto de ruas e estradas, mas é exercício que quando a gente for realizar, aí eu vou explicando novamente, tá? Porque provavelmente esse a gente vai fazer em classe, tá certo? Aí diz aqui: as necessidades humanas e o uso da tecnologia. Prosseguindo em sua visita à exposição, o grupo de Massaru chegou a uma sala onde havia um cenário interativo. Os meninos ficaram entusiasmados. Aí o que que tem aqui no nosso glossário? Cenário interativo, espaço construído com elementos visuais diferentes, no qual os visitantes participam das atividades que aparecem enquanto o percorre, tá? Aí tem aqui na primeira etapa o início da construção, onde era uma floresta e houve desmatamento, né? Aí você vai fazer a descrição, ampliamento do terreno, tudo isso vai ser quando chegar o nosso livro. Aí nós temos aqui. Deixa eu dar uma olhadinha no meu. Aí nós temos aqui na página 13. Só essa partezinha aqui da página 13. Os meninos se divertiram percorrendo todo o cenário interagindo com ele. Gostaram de descobrir como as estradas são construídas e o impacto que elas têm ao meio ambiente. Quando concluíram o percurso, o técnico entregou-lhe um tablet e pediu que fizessem as atividades propostas. Então, olha só, Pedro. Na aula de geografia, a gente vai ficar até a página 13. Mas Tia pulou muita coisa, foi. A gente pulou muita coisa em relação a atividades, porque são atividades
que nós vamos realizar em classe, provavelmente semana que vem, quando a gente estiver com o nosso livro, e atividades que foram para casa, tá? Que eu vou te dizer quais são as de casa, porque assim que chegar o livro, aí você vai poder fazer, atualizar ele, tá bom? Tem como anotar aí agora a tua agenda? Fazer a sua agenda de hoje? Sim, tia, geografia de casa. Geografia de casa. Página 6, a 7, 8 e 9 do manual. Página 6, 7, 8 e 9 do manual. Geografia. 6 a 9, né, tia? Isso, 6 a 9. E a de história? De história também manual, página 8 e 9. E caderno de atividades 2 e 3. E três, né, tia? Caderno de atividades 2 e 3. De geografia 6 a 9, né, tia? A 6 a 9 é geografia 6 a 9, né, tia? Geografia 6 a 9 e História 8 e 9, manual e caderno de atividades 2 e 3. Peguei, tia. Certo? Deu para entender direitinho a aula? Ficou com alguma dúvida? Não, tia, eu gostei. Gostou, meu amor? Fiquei muito feliz em ver você. Em ter mais um semestre juntinho de você. Um juntinho assim, meio separado, mas um juntinho, né? Bom dia, professora. Obrigado, viu, pela aula depois do horário. Obrigado mesmo. Nada, eu que agradeço. Hoje a gente teve um probleminha com a internet, não foi? Mas sem Agradeço estresse. a senhora, né, pela dedicação de ter ficado, ter esperado. Agradeço de coração, viu? Não, eu que Obrigado mesmo. agradeço por terem ficado também, né? Se cuida. Ok, obrigada. Fiquem na paz. Beijo. Qualquer coisa vai lá no YouTube. Tá bom, tchau. Tchau, beijo.